Vamos descendo devagarinho até na frente aqui do altar, Santuário da Igreja. Todo mundo, vem por mim, tá? Aí vocês vão lá do lado da frente, um pouquinho, tá? Na lateral. Isso. Chegando aqui, isso é
a todos. Começamos com a procissão dos ramos, aquilo que é a grande semana, Semana Santa. Faremos a bênção dos ramos aqui fora, fazemos uma pequena procissão e depois completamos com a missa, onde será também lida e meditada a paixão de nosso Senhor Jesus Cristo. E esses passos de Cristo na Semana da Paixão, queremos segui-los um a um e deixar isso repercutir dentro de nós. Então, iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus irmãos e minhas irmãs, durante as 5 semanas da quaresma, preparamos os nossos corações pela oração, pela penitência e pela caridade. Hoje é que nos reunimos e vamos iniciar com toda a igreja a celebração da Páscoa de nosso Senhor. Para realizar o mistério de sua morte e ressurreição, Cristo entrou em Jerusalém, sua cidade, celebrando com fé e piedade a memória desta entrada. Sigamos os passos de nosso Salvador, para que, associados pela graça da sua cruz, participemos também de sua ressurreição e de sua vida. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, abençoai estes ramos, para que, seguindo com alegria o Cristo nosso Rei, cheguemos por ele à eterna Jerusalém. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus caminhava à frente dos discípulos, subindo para Jerusalém. Quando aproximou de Betfagé e Betânia, perto do monte chamado das Oliveiras, enviou 2 de seus discípulos, dizendo: ide ao povoado ali na frente, logo na entrada encontrareis um jumentinho amarrado, que nunca foi montado.
desamarrai-o e trazei-o aqui. Se alguém por acaso vos perguntar por que desamarrais o jumentinho, respondereis assim: o Senhor precisa dele. Os enviados partiram e encontraram tudo exatamente como Jesus lhes havia dito. Quando desamarravam o jumentinho, os donos perguntaram: por que estás desamarrando o jumentinho? Eles responderam: o Senhor precisa dele. E levaram o jumentinho a Jesus. Então puseram seus mantos sobre o animal e ajudaram Jesus a montar. E enquanto Jesus passava, o povo ia estendendo suas roupas no caminho. Quando chegou perto da descida do Monte das Oliveiras, a multidão dos discípulos, aos gritos e cheia de alegria, começou a louvar a Deus por todos os milagres que tinham visto. Todos gritavam: bendito Rei que vem em nome do Senhor, paz no céu e glória nas alturas. No meio da multidão, alguns dos fariseus disseram a Jesus: Mestre, repreende teus discípulos. Jesus, porém, respondeu: eu vos declaro, se eles se calarem, as pedras gritarão. Palavra da salvação. Vamos agora dar início à nossa caminhada profissional. Vamos passar no entorno da catedral e cantando, louvando o Senhor com toda alegria. Vamos com muita alegria iniciando esta nossa Semana Santa, descendo aqui para Cipreste Paiva. Cantando o hino: Hosana Rei, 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 erguendo os ramos, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Rei. Ele é o Santo, é o Filho de Maria, é o Deus de Israel, é o Filho de Davi. Santo é seu nome, é o Senhor Deus do Universo, glória a Deus de Israel, nosso Deus e Salvador. Bem bonito!
Hosana rei, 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 Hosana rei. Vamos a ele com as flores docilhas, com os ramos de oliveira, com alegria e muita paz. Santo é seu nome, é o Senhor, Deus do universo. Glória a Deus de Israel, nosso Deus e Salvador. Erguendo ramos, Hosana rei, Hosana rei. Hosana rei, Hosana rei, Hosana rei. Hosana rei, Hosana rei. Hosana rei, Hosana rei, Hosana rei. Ele é o Cristo, é o unificador. É Hosana nas alturas, é Hosana no amor. Santo é seu nome, é o Senhor Deus do universo. Glória a Deus de Israel, nosso Deus e Salvador. Hosana rei, Hosana rei, Hosana rei, Hosana rei, Hosana rei. Hosana rei, Hosana rei. Hosana rei, Hosana rei, Hosana rei. Vamos rezar pedindo agora por todos os enfermos, aqueles que estão internados nos hospitais, nas casas de saúde e de recuperação, que gostariam de estar aqui conosco nesta caminhada. No entanto, vivem o seu sacrifício na sua dor. Pai nosso, seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim. Perdoai-nos as nossas ofensas, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, graças ao Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Semana passada, nossa cidade ficou repleta de devotos que vieram de longe e de perto para restaurar a procissão do encontro de Nosso Senhor dos Passos e Senhora das Dores. No reflexo desta caminhada, daquela caminhada, aqui estamos, iniciando a Semana Santa. E assim cantemos: Senhor, os vossos passos queremos imitar. Tirai nosso cansaço, fazei-nos caminhar. Senhor dos passos, bom Jesus, por nosso amor, levando a cruz. Senhor Jesus, Jesus, dissestes no Evangelho, quem quer vir após mim?
nas costas, caminha até o fim. Senhor dos passos, bom Jesus, por vosso amor, levando a cruz, Senhor Jesus, Senhor Jesus. Agora vamos rezar nas intenções dos nossos familiares, também nas intenções de todas as famílias que estão divididas por causa desta guerra que tantas dores está causando ao mundo inteiro. Que a paz de Deus volte a reinar no coração de cada um que está naquela luta. Que a paz de Deus encontre espaço nas nossas famílias. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria! Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Quem conhece, cante comigo. Nossa Senhora, Mãe de Jesus, dai-nos a graça da tua luz. Virgem Maria, divina flor, dai-nos a graça do vosso amor. Santa Maria, Rainha da Paz, sobre o teu manto tecido de luz, faz com que a guerra se acabe na terra e ajeite os homens a paz de Jesus. Pelas crianças flor em botão, pelos velhinhos sem lar, sem pão, pelos soldados que a guerra mão, Senhora, aceita a oração. Erguemos juntos, Santa Maria, Maria da Paz, sobre o nosso tecido de luz, a força da guerra se acabe na terra e a gente dos homens a paz de Jesus. Bendito que vem em nome do Senhor, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana. Erguemos, bendito que vem em nome do Senhor.
Para guardar a entrada do nosso Deus.